Olá pessoal, bem-vindos ao novo Tirinhas. Vamos falar sobre as séries Netflix e os sucessivos cancelamentos que têm vindo a ocorrer. Estou eu aqui só e o Sérgio, não é? Ora bem, nós tivemos até que regravar isto mais cedo porque nós estamos com medo que, entretanto, até cancelem o Jessica Jones e o Punisher e vamos ter que gravar o programa novamente. Exato. Aqui é uma coisa um bocado preocupante. Assim, inicialmente, a teoria de que, no fundo, a Disney está a não renovar as franquias para trazer para dentro dos sistemas de streaming deles. A questão é que isso já foi desmentido várias vezes. Certo, exatamente. Não só pelo tipo de conteúdo mais adulto, ou Eu seja, acho com que. mais violência, e como também eles já vieram dizer a público, não, não, nós não vamos continuar porque não tem lógica o ter três temporadas num serviço, porque a Netflix sim já confirmou que vai manter disponíveis as temporadas que já saíram. Portanto, não faz sentido. Ai, agora tens que, para ver as três primeiras temporadas, tens que pagar Netflix e depois para ver as restantes tens que pagar o Disney Plus. Certo, e até isso até provocaria problemas de pseudo-continuidade, porque realmente, como estamos a falar, é assim, a Disney, eles têm marcas que vão para conteúdos um bocadinho mais fortes, mas não parece que seja esse o enquadramento que eles querem dar. Se bem que, por outro lado, eu não sei que é que a Disney quer dar poderia dar um enquadramento mais soft ao Punisher, não Pois, também não estou a ver. é? Pois. Não, pá, é triste, mas por outro lado. É assim, também até que ponto é que algumas séries já não estavam. Ou seja, este universo, chamamos-lhe Marvel Knights, não é? Que é um bocadinho o que parece, também estava a sofrer um bocadinho de altos e baixos, não é? Toda a gente. Sim, de correto. Toda a gente teve muita pena de ser cancelado o Iron Fist, mas o primeiro levou tanta porrada como o Iron Fist no, a treinar, e o segundo, pronto, já estava um bocadinho melhor e mesmo assim não. Não era nada especial. Por exemplo, o Mas é assim, Jessica. ainda não vi a segunda temporada do Iron Fist. Sim, É a mas. próxima que tenho para ver. Pronto. Mas, por exemplo, eu gosto muito do Jessica Jones, mas admito que aquilo não é para qualquer pessoa. Tem um ritmo muito diferente. Exato. Não Exato. é? É uma coisa um bocadinho mais far out. O que é de sempre interessante. Eu gosto muito, mas há quem odeia aquilo. Jessica Jones, eu gostei mais da primeira temporada do que da segunda. Por causa do Kilgrave. Também o vilão era mais interessante do que o da segunda. O Certo. da segunda era lá a mãe dela e não sei o que, era assim um bocado estranho aquilo tudo. Mas não Mas é. gostei, não gostei tanto. Sim, mas aí é que está. Também a própria personagem Jessica Jones é uma personagem estranha mesmo dentro do universo Marvel, não? Sim, Por muitos retcons que lhe tenham feito. O Luke Cage, já vi a segunda temporada, olha, em comparação à primeira. A primeira foi muito boa até a dada altura morrer lá um personagem que é o Cottonmouth. Depois dele morrer, aquilo esmorece bastante. Aparece outro vilão que é o Diamondback e aquilo perde-se. A segunda temporada já não acontece isso. A segunda temporada mantém-se firme e o vilão, o Bushmaster, está muito bem feito. A Black Maria também. Portanto, está melhor. Em relação ao Iron Fist, eu não vi a segunda temporada. Aquilo que me chateou na primeira não foi tanto a história via-se bem. Também não foi, embora haja quem aponte o personagem principal, o ator que faz de personagem principal lá, o Finn Jones. Eu a única coisa que aponto é escolheram um tipo que não sabia artes marciais para fazer um personagem de artes marciais. Isso para mim é, perdoem-me o termo, é estúpido. É muito estúpido. Eu agora vou dizer-te uma coisa, isso nunca impediu o David Carradine de fazer o Kung Fu. Certo, mas ali nota-se mesmo que eles mudam as lutas para segundo plano para não se ver que não é ele, e nota-se que não é ele na mesma. Portanto, tem isso. E para mim o que me chateou primeiro foi isso. E segundo foi principalmente a maneira como o personagem estava escrito, não tanto o que o ator faz, porque o ator faz aquilo que lhe manda, Certo. mas a maneira como estava escrito o personagem, o tipo andava a cruzar-se com pessoas na rua. Eu sou o imortal Punho de Ferro, venho de Kunlun e derrotei o Shao Lao para ter os meus poderes. 5 em 5 minutos está a dizer isto? Também Caramba! é falta de imaginação da parte dos escritores, não é? Epá, mas é que ele está constantemente a dizer isto como se isto fosse uma grande coisa.
e as pessoas do resto do mundo soubessem o que isto quer dizer ou quisessem saber e se importassem com isso. É assim uma coisa muito estranha mesmo. Não faz sentido nenhum. Mas pronto, e diziam que agora que a segunda custava melhor, se calhar até estava. E agora sim, porque também havia aquela teoria de que era por causa dos ratings, que os ratings eram baixos, etc, etc. A terceira temporada de Daredevil, que eu também ainda não vi, dizem muito bem dela. Sim, eu vi uma primeira crítica que descascava, mas depois a partir daí foi tudo unânime. O Daredevil é uma criatura ali à parte, não é? Uhum. Por outro lado, eu acho que, apesar de ser excelente, nunca conseguiu dar o salto para outro tipo de públicos, como por exemplo, não sei, o Vince O'Donnell, nenhuma destas séries foi candidato aos Emmys, pois não? Acho que não. Não, e a interpretação do Vincent D'Onofrio, se calhar, se tivesse dado esse salto, teria transformado aqui um bocadinho a percepção do mercado. Agora, temos, assim, por outro lado, no caso do Daredevil, eles já mais ou menos foram às séries mais importantes, não é, do Daredevil. Será assim tão importante terem agora cortado, opa, e pronto, deram um encerramento à série? Eu não, estamos a falar sem conhecer a série no final e Daquilo que eu li e sem saber nada de coisa nenhuma, porque eu li um artigo acerca do cancelamento e eles diziam que efetivamente dão um bookend à coisa. Ou seja, apesar da ideia ser fazer uma quarta temporada, se ficar por ali não chateia muito. pois. Até porque eles estavam, antes do Daredevil ter explodido, mais uma vez já estava, havia as séries já a tremer, não é? Uhum. Exatamente. Agora, eu vi comentários acerca de como, e isto já aconteceu com os outros, de como o Daredevil não fica por ali. Ou seja, não quer dizer que eles, de uma forma ou de outra, não venham a reaproveitar estes personagens. Falta saber-se com os mesmos atores e atrizes. Sim. Não, atenção, eu não desacredito que a Disney não os vá aproveitar. Eu acho é que esta sequência, se não assim, terminou. Certo. Eu espero bem que pelo menos os atores eles os mantenham, percebes? Nem que depois seja uma cena completamente diferente e aparecem numa cena completamente à parte, mas que aproveitem os atores para que não deitem fora aquilo que já está feito. Não sei. Principalmente porque eu acho que o Charlie Cox está muito bem escolhido, a atriz que faz Jessica Jones, também, o Luke Também. Cage, o único que está ali assim um bocadinho fora do sítio é mesmo o ator que faz Danny Rand, o Finn Jones, Sim. porque de resto mesmo a atriz que faz de Misty Knight está bem escolhida, a que faz de Colleen Wing também é uma atriz porreira, sabe artes marciais e nota-se que sabe. Aliás, ela na série do Iron Fist, na primeira pelo menos, parecia que sabia mais que ele. Não sei se estás a ver. Certo. É um bocadinho por aí. Epá, não sei o que é que eles tenciam a fazer com isto. E será que eles a seguir vão atrás das séries da Fox, apesar das questões de licenciamento? Sinceramente, não sei dizer. Porque é esquisito. Também tem isto, acho que também teve a ver com desentendimentos. Parece que já estavam com guiões escritos para, por exemplo, uma terceira temporada de Luke Cage. Já tinham coisas preparadas, já tinham coisas penduradas nas paredes, a delinear o que é que iam fazer. E por isso simplesmente chegaram à beira deles, olha, está cancelado. E eles ficaram assim um bocadinho. É estranho. E depois eles falam em diferenças criativas, que é sempre a desculpa do costume. É certo. O que me parece é que eles também se desentenderam na maneira como iriam fazer as séries daqui em diante. Porque. E um bocadinho ao encontro daquilo que eu já dizia em relação a estas séries, eles esticam demasiado as temporadas. Mas, pelos vistos, isso foi culpa da Disney. Foi a Disney que insistiu que tinham que ser 13 episódios. Episódios. E Sim, a Netflix pois é. agora queria reduzir para 10. E muito bem. E Certo. já fizeram isso, acho que acho que a partir do Iron Fist, que já fizeram isso. E é melhor, porque há ali momentos nas séries em que notas que aquilo está a arrastar. Só para dizer que tem mais episódios.
tens essa nítida sensação. Por exemplo, como eu te disse, da primeira de Luke Cage, 7 ou 8 episódios tinha fechado. Certo. A segunda parte foi completamente inútil. Em relação a isto, nota-se assim, isto é um dos defeitos que eu acho nas séries da Netflix, é que de facto, nestas séries da Netflix da Marvel, é que efetivamente estão demasiado prolongados os episódios. É assim uma coisa estranha. Sabes que isto tem a ver muitas vezes com questões o que eles chamam de syndication. Ou seja, Só que aqui não há isso, porque pois. aqui está no Netflix, não, eles não vão pôr aquilo em nenhum canal que não seja o Netflix. Sim, é pelo menos para já, não é? Uhum. Por isso Pois, não. não sei. A Netflix disse que nos próximos anos, pelo menos, que ia continuar a manter aquilo que já fez. Portanto, é assim um bocadinho estranho. Tudo isto é muito estranho. Não sei qual é a ideia da Disney com isto. Por outro lado, há outra coisa que eu também não gosto muito naquilo que fizeram da Netflix, que é o raio da mania é um bocado como aquela cena que acontecia nos filmes de Spider-Man do Sam Raimi, que ele dava dois saltos e tirava a máscara. Sim. Pronto, aqui também tens um bocado isso no sentido que os heróis não usam os uniformes. Ora, se no Luke Cage e se na Jessica Jones isso fica bem, no Daredevil percebe-se que na primeira temporada ele não usa o uniforme, porque é quase uma história de origem. Certo. Na segunda ele já usa, na terceira torna a não usar, mas está ali um bocadinho a desculpa da história. Só que, por exemplo, em Punisher eu achei completamente irritante, porque Punisher aparece no, na Daredevil Season 2. E depois aparece na dele e durante a série toda não usa t-shirt com a caveira. É, isso até é um bocado idiota, sabes porquê? Porque assim, isso poderia ser para não dar aquele aspecto que isso era aqueles conceitos antigamente, e o primeiro Punisher sofre disso, ou seja, o primeiro Punisher dos anos 80 não tem quase a caveira, não sei, naquela cena no fim, exatamente Sim, porque era para não exato. dar aquele aspecto. Só que assim, tá provado já por várias afirmações que este universo passa-se durante o universo dos filmes, não Uhum. é? Sim, claro. Tens a parte da Hell Kitchen no primeiro Daredevil, eles estão a falar quando a Nova York foi atacada. Uhum. Não é? Por Sim, isso também. tudo. Vê-se pequenos pormenores, manchetes de jornais, etc., que mencionam acontecimentos dos filmes. Por isso não é tão descabido em si que eles. Pá, não estou a dizer que fazessem aquele spandex clássico, mas já ninguém faz o spandex clássico, não é? Não, eles preferiam assim, olha, aquilo aparecia, a caveira aparecia no final da temporada do Daredevil e nos primeiros episódios, acho que foi logo no primeiro, do Punisher. Aparece ele com um colete à prova de balas, com a caveira desenhada em spray. Certo. E estava porreiro, o design estava altamente. Ai não, não vamos usar mais isto. Foi só para vocês verem aqui durante meia dúzia de minutos em dois episódios, um de uma série e outro de outra, e depois nunca mais aparece. Ficas assim, ok, então pronto, está bem. Ok. É assim tudo um bocado estranho. Uma curiosidade, te falaste ainda há pouco do Vincent D'Onofrio e do Kingpin dele. O Vincent D'Onofrio está farto de dizer que quer enfrentar o Spider-Man do Tom Holland. Be Não my me guest. chateava. Na minha também Não me não. chateava. Porque a interpretação dele está muito bem feita. Portanto, até gostava de ver isso. E temos que admitir que teres o Vitor D'Onofrio contra o Tom Holland ia ser qualquer coisa, não é? Porque o Vitor D'Onofrio mete sempre medo quando faz aquelas personagens. Sim. De acordo. De acordo. Não me chateava nada vê-lo ser, por exemplo, o responsável pela reunião do Sexteto Sinistro ou algo assim do género. Assim, ao longo do tempo, ele ir arranjando subalternos, tipo o Exatamente. Escorpião, etc. E depois de repente, ok, pronto, vão todos. O cabeça de martelo. Uhum. Exato. Olha, esse personagem apareceu agora, pelos vistos, numa das coisas que saíram para download para o jogo de Spider-Man. Ok. Eu não comprei isso, que eu vou comprar isso quando estiver assim ao preço da chuva. E depois jogo. Até porque parece que o conteúdo extra não é assim nada de extraordinário. Não acrescenta grande coisa. Mas Ok. pronto. Pronto, está aqui o nosso compromisso, queremos vir falar do fim do resto das séries, não é? E cheira-me que isso vai acontecer. Como fizeram com estas, passado um mês de ter saído a série, mais ou menos eles anunciam o cancelamento. Cancelamento, exatamente. Será mais ou menos como estas. E parece que eles já estão a atirar o lançamento, tanto de Jessica Jones como do Punisher, temporada 2,
mesmo para o início do ano. Quer dizer, pode não ser em janeiro, não é? Mas assim, nos próximos meses. Só filmados que... parece que já estão. Sim, porque a televisão americana agora vai entrar mais ou menos num hiato até ao princípio do ano, ou seja, vem a época das festas. E depois é o rearranque da temporada, acho que é mais ou menos assim. É isso mesmo. Ok. Bom, este tirinhas fica por aqui, não é? Então, até ao próximo. Exato. Ok. Tchau. Tchau. We'll be right back.